E aí, pessoal, beleza? Vídeo novo aqui no canal RimasFullHD. Agradeço você de coração pelo apoio e pelo carinho. E deixe nos comentários top 5 ou top 10 MCs. Deixe nos comentários sugestão de batalhas que vocês querem que eu faça react aqui no canal RimasFullHD. Então, rapaziada, é o seguinte: separei batalhas insanas e absurdas aqui. Bora lá reagir porque eu tô enrolando demais. Você comprar o jurado. Eu não vou comprar o jurado, eu não me desespero. Terceiro duvidoso, claro, foi 2-0. Boa, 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 boa. Nossa, maçã, hein? Foi 2-0 o quê, porra? Vai se fuder. Não acertou a punch, que acertou foi o JP. Porque você sabe boa, que boa, boa. Nada se acostuma. Se não botar Detroit, você não acerta uma. Acerta, Dara. Dara, Dara. Aqui é uma tortura. Se eu erro um tiro, tem fogo de cobertura. Brabo demais, brabo demais. Cara, vambora. Acertou nas suas costas. Você sabe que você tá desacinha. Copia um puto de Paris. Sai daqui, eu sou putinha. Dara, Dara. Vambora. Você vai perder a linha. Acerta minhas costas. Vou causar seu. Brands vs Johnny. Boa! Tá inspirado, hein? Coitado, pra você ganhar de mim, você tem que vir multiplicado. Tá achando, meu mano, cê é gigante? Não é porque seu cabelo é grande que seu corpo é pensante. Agora. Mas calma que é o crime cê ficar de lado. Pra ganhar do Johnny, tem que ser multiplicado. Eu também vou ser o Vitor, vou bater nos dois. Quando você sente um terço do que você fez com os jurados. Massou, massou, massou. Brenos inspirado, hein? Da hora. Vambora. Brenos versus Mike. Boa! Dara, Dara. Fatality, mano, do Brenos. Brenos, mano, inspirado nesse dia, hein? Dara. Agora. Boa! Vassoura, vassoura. Não, ele fala de diarreia. Mas, mano, eu já causo seu fim. Louca pangeia, é diarreia. Ganho de você, tô em dia ruim. Boa. Você sabe que é doido. Cê tá à toa, me mandou uma punchline, mano. Calma, faz direito. Agora, você sabe que cê tá rimando com dignidade. Eu tô em um dia ruim. Agora você me conta uma novidade. Aí, mano, fazendo um freestyle. Eu tinha em pacote embrulho. Agora eu vou mandar pra casa os queridinhos de Guarulhos. Sim, vai mandar. Calma que eu já quero. Vai final, vai mandar pra casa, só que é. Depois da final, vou de boa pra minha casa com a folha de campeão. Massou, mano. Brabo demais. Boa. Já tô vendo sua mãe te acordando. Brenos, acorda, é hora do café. Boa. Acorda nos seus sonhos. Na sua frente tá seu pesadelo. Da hora, mano. Brenos amassou, hein? Só bora. Brenos vs Kaibe. Não tá aqui. Boa. Eu faço aqui, mas que é bom esse MC de Araki. Por isso que eu mato no vídeo. Sua postura de Araki quebra o pata do Araki vídeo. Faço aqui, mas sabe que se errou. O Brenos, mano, que faz o flow. Hoje a sua cara parou lá aqui no chão. Faço comoção. Só que no outro você errou. Brenos que superou.
isso que quando eu fico feliz, que te deixe com amor. Por isso, com amor, hoje eu vejo sua cara cheia de frustração. Não entende que eu com a sua métrica quebrada. Você entende que a minha... Massou, mano, massou. Monstro demais, velho. Boa. Pois agora eu te mostro, você pode ser o puto de Paris ou Munique MC. É, mesmo ganhando ou perdendo, não imita ninguém, tá só a Lili. Boa! Então seja Lili, mas mesmo assim eu sou referência. Pra vários eu crio tendência, mas seu verso pra mim foi de otário. Teve falar de relacionamento, várias fitas, mas minha rima que é eterna. Falou que eu tenho frio, o frio da minha barriga nem chega perto das suas pernas. Boa! Dara, dara. É criação, rima improvisada. O freestyle é falar coisa séria, falando da minha ex-namorada. Fatality do Brands, mano. Brands amassando a Lili, hein? Da hora, da hora. Eu não preciso disso, abaixar o meu nível, esse é seu limite. Você fala de relacionamento no passado, relacionamento que eu tenho só com o Pit. Boa, vambora. Deixa o like. Não sou influencer, sou um desinfluencer. Aquele que não tá de pop, mas que te dá choque igualzinho a Taser. Então nessa você vai ter que entender. Sabe que eu já mando agora que você tem limite. Você não falou que eu sou rimo no Detroit Influencer. Fiz um tutorial em todos os beats. Monstro, hein? Monstro, hein? Fatality absurdo, mano. Boa! Só que aqui seu verso foi menos. É difícil eles fazem silêncio. Depois da puta foda do Breno. Insano, mano, insano. Só bora. Hoje eu quis em você. Você entendeu que eu sou sagaz. Essa seletiva você perdeu. Mas pelo menos você já sabe no que não erra mais. Da hora. Só bora, só bora. Guri versus magrão. Já foi ouvido, nesse mundo meu parça, tudo já foi sentido. Por isso, eu sou o seu problema. Realmente, isso é seletivo, é igual a justiça do sistema. É a justiça do sistema. Boa. Justiça do sistema, bom quesito pra nós for nessa batalha. A justiça do sistema é igual sua rima, que nós sabe o que vai dar no final. Essa porra sempre foi falha. Boa, magrão. Então agora, meu mano, aqui você se ajeita. Por isso que eu tô sem limite. Você tem definição de freestyle. Um erro em cima de um beat. Um erro em cima do beat. Boa. Limite, vim aqui com uma rima decorada. Renato Russo disse quais as palavras que não foram ditas e quais rimas que aqui não foram pensadas. Exatamente, mas quem fez como eu fiz? Quem foi professor? Quem foi um aprendiz? Eu rimo pela mãe, não puxo um gatilho. Renato Russo, seu problema é com pais e filhos. É. Massou, mano. Dara. Ficaram quietos, mas hoje o papo é louco, eu passo aqui no papo reto. Com argumento vou mudar a mente até do feto. E do desafeto. Magrão amassando, hein, mano. Bravo demais, magrão. Só bora. 2, 1, rima. Pois eles não tão maduro. Você tá pegando mole no meu quanto eu tô trabalhando duro. Por isso, agora eu te enduro. É realmente, você é um feta. Achou que ganhou prematuro. Tá falando da elite. Boa. Tem coisas que não tem mais como debater. JP versus Nel. J contra o Nel é o JSP. Mas é que eu sou peixe grande. Você só segue o cardume. JP, eu já te amasso como de costume. Boa. Boa. Brabo. Só bora. Mais um Fatality do JP, rapaziada. Insano, hein? Só bora.
Rimas em 3, 2, 1, rima. Mas quem falou que era o melhor do meu estado? Você falou que era, pra mim você é um frustrado. Lembra do ano passado que eu fui lá pra te amassar? O mano que é do RJ ficou em primeiro lugar. Bamba. Boa! Boa, boa, boa. Da hora, da hora. Batalha braba, hein, mano? Batalha braba, da hora, da hora. Então, rapaziada, é o seguinte. Primeira batalha, Brenos versus Johnny. Breno versus Johnny, pra mim, quem levou essa batalha foi o Brenos. Brenos, pra mim, foi o melhor. Brenos versus Mikezinho. Mano, Mike, o Mike mandou os fatalities da hora, mas pra mim o Brenos foi superior. O Brenos mandou mais fatalities, mais punchlines. Brenos versus Kaibe. Brenos versus Kai, pra mim, deu Brenos. Brenos inspirado no Flow Detroit também, em um beat absurdo. Brenos versus Lili, pra mim, deu Brenos. Brenos mandou vários fatalities insanos, rapaziada, e eu gostei muito de verdade. Guri versus Magrão. Deixa nos comentários, rapaziada, quem você acha que ganhou, Guri ou Magrão? E a última batalha, JP versus Neo. Pra mim, deu JP. JP tava inspirado nessa edição 331 da aldeia, rapaziada. Brabo demais. E deixa aí nos comentários sugestões de batalhas novas que vocês querem que eu faça react, batalhas recentes. Deixa aí nos comentários, se inscreva no canal, deixa sugestão de temas, rapaziada. Se inscreva no canal, ativa o sininho. Tamo junto, Rimas Flow HD aqui. Falou!